Bonieri vai pela lateral, Raí vai arriscar de longe, o chute bem quente, olha só o Marcelo Rangel. Olha o Londrina, Anderson girou, bateu a bola, passou, foi para fora. E foi a resposta do Londrina, bom chute do Anderson de pé esquerdo, olha aí de novo. O jogo começa a ganhar, tem emoção aqui no Estádio do Café, mais uma vez para você o chute do Anderson e a bola pela linha de fundo. O contra-ataque, Felipe Souto, lançamento lá para o Itamar, a bola passou, Itamar partiu para a área, ficou frente a frente, pintou, tocou para o meio, Zé Rafael limpou para o pé direito, demorou para bater, outra finta, perde tempo. Domina o Lucas Ramon, levantou para a área, subiu o Anderson, ajeitou, Itamar está de frente, bateu o Emerson, espalma, joga para escanteio, que defesa! Olha aí o lance. Anderson ajeitou. Itamar dominou. Disparou a bomba. Pontinha de dedo salvadora de Emerson. Que defesa fez o goleiro do Paysandu na chegada do Itamar. Foi o lance mais bonito do jogo até agora. A bola, mas agora o Pablo acabou dando de presente a bola para o Itamar. Se aproxima da área. Limpou. Bateu. Jogou longe. O Tencati alertou, né? A chance vai aparecer de novo, ela apareceu e de novo perdeu o Itamar. Veja só onde ele jogou a bola depois de limpar o lance para o pé direito. Sport TV, somos todos campeões. Olha o Anderson, engatilhou, apontou para o gol, mas não bateu. Voltou Zé Rafael, espalma Emerson. Brilha de novo o goleiro do Paysandu. Um belo chute de fora da área do Zé Rafael. O Anderson acionou, veja aí. O João Lucas tirou e o Zé Rafael chegou chapando a bola de primeira. E o Emerson mostrou outra vez categoria no lance. Grande defesa, o paredão do Paysandu ali embaixo do gol. Voltou com o Zé Rafael, levou para o pé esquerdo, cruzamento. Itamar de cabeça, não vale. Bandeirinha já pegou impedimento do Itamar. O Márcio Freire Lopes anotou a posição irregular do Itamar no momento em que partiu o cruzamento. Aí o assistente. Vamos ver o lance, ó. E olha que o lance gera dúvida, hein, Gil? Porque o Fernando Lombardi parecia estar na mesma linha, dando condição ali para o Itamar. No momento em que fez o... No momento em que ele fez o passe, ele não estava impedido. Ele estava na mesma linha, me pareceu pelo menos, ó. Olha aí, ó. Mesma linha no máximo. Parece ter sido um gol legal do Londrina, veja aí, ó. O Fernando Lombardi saiu um pouquinho atrasado. Isso. E o Bandeirinha acabou marcando na chegada da bola. Sim, não no momento em que ela partiu. Bandeirinha. Vem carregando a bola a equipe do Paysandu. Olha o João Lucas, arrumou, bateu, cobriu o gol do Marcelo Rangel e jogou a bola para fora. Trabalhou com o Safira, devolveu para o Lucas Ramon, passou, levou para a área. É grande lance, cruzamento, olha o gol, João na trave, a bola pingou no chão. E o assistente dá escanteio. Torcedor do Londrina se levantou, chegou a comemorar o gol, olha aí o lance. O cruzamento, a bola do Jô, e ela bateu em cima da linha, não entrou, que chance, perde Londrina mais uma vez para você. Foi em cima da linha. Bola atravessada, o Jô chegou livre, estava meio pressionado, aí ele bateu e a bola pingou em cima da linha. É, ele deu azar, mas pegou mal na bola. É, pegou mal é relativo, né, Gil, porque ele... acabou chutando a bola ali, bateu no travessão em cima da linha, né? Um lance... Exatamente. Vem o Paysandu, olha o Leandro Cearense, disparou para fora. Se não fizer o gol, vai ser o sexto empate em casa contra seis equipes que estão bem abaixo dele na classificação. É, seis empates são 12 pontos, né, que o Londrina deixou de marcar, né? Conquista um, o jogo vale três. 12 pontos que o Londrina desperdiça em empate jogando aqui no Estádio do Café. A placa sobe com 3 minutos. Vamos até 48. O Londrina vem para o ataque. Bruno Batata tentou ganhar o lance. Chega Fernando Lombardi na cobertura. Livi joga para fora. E aí o Londrina se anima. Vai partir para cima nestes minutos finais. Joga em casa. Torcida empurra. O Paysandu segura o empate, que é importante para o time consolidar sua permanência na Série B do Campeonato Brasileiro. Lançamento do Lucas Ramon, ninguém foi, a bola vai para fora e é tiro de meta para o Paysandu. E agora o árbitro vai chamar a atenção, pedir pressa lá para o Emerson na reposição. Você viu ali o Cláudio Tencati, o técnico do Londrina. Está no Londrina desde a série dele, trouxe o time da série D para a série C, da série C
para a Série B, além de ter conquistado aí nesse caminho um título de campeão estadual em 2014. Matheus, tocou a bola para o alto, fica complicada a situação do Lucas Ramon. Brigou ali o Bruno Veiga. Caiu, tocou. Olha o Leandro Cearense, o chute para a defesa do Marcelo Rangel. Defesa do Londrina, bateu cabeças e o Paysandu quase aproveita nesse finalzinho de jogo. Safira ganhou de cabeça, mas a bola sobra com o Emerson na grande área do Paysandu. Aí ele segura, não tem pressa. Já ultrapassamos 46, vamos chegando a 46,5. Aí vamos ter mais um minuto e meio de jogo aqui no Estádio do Café. Lançamento longo. Tirou Lucas Ramon, a bola sai. O lateral é do Paysandu. Aí você vê o Dado Cavalcante. Manda o time sair um pouquinho de trás para segurar a bola aqui no ataque. Já há um certo ar de desânimo nos jogadores do Londrina. Zé Rafael já percebe que o resultado não é bom. O Londrina vai a 54 pontos. Nesse momento é o quinto, ultrapassando o Bahia. Mas fica fora do G4. Olha o cruzamento. Matheus afasta lá na área. Vem brigar o Jô. Bola passou por ele, passou pelo Rodrigo Andrade, cobertura do Pablo. Chutão lá pro alto, a bola vai pra área do Londrina. Matheus, de cabeça, tira. Afasta o Lucas Ramon, não alcança, a bola vai pra fora. É lateral que favorece ao Paysandu no ataque. Minuto final do jogo. Vamos chegar a 47,5 aí, mais meio minuto, mais 30 segundos de partida aqui no Estádio do Café. Bola ali na frente, Leandro Cearense escapou, a bola foi pra fora, é tiro de meta. Aí é mandar a bola para o ataque, tentar uma última jogada ofensiva. O Londrina que vem atrás da vitória. Está tropeçando em casa. Vai terminar o jogo no Estádio do Café, já olhou para o relógio árbitro. Lançamento lá para o ataque, tirou no alto Fernando Lombardi. A bola é do Paysandu, bola esticada à frente para o Bruno Veiga. Abre luta com o Matheus. Matheus domina pelo Londrina. Paulinho ergue os braços. Renan Roberto de Souza aponta para o centro do campo. O Londrina fica no 0-0 com o Paysandu. Jogo que abre a 34ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Os jogadores já começam a deixar o gramado aqui no Estádio do Café. Aí você vê o Dado Cavalcante. Torcedor do Londrina fica frustrado. O Londrina marca mais um pontinho, vai a 54. E nesse momento é o quinto colocado na tabela de classificação. Paysandu chega a 44, ali junto com o Goiás, dividindo a 13ª posição. Jogadores do Londrina extenuados, lutaram muito durante a partida. Do outro lado, o Paysandu se defendeu, aí o Celcinho com o Marcelo Rangel, reencontro de velhos amigos. Jogadores deixando o gramado, Vinícius Frigeri e Anderson Luiz estão se colocando lá por baixo para ouvir os jogadores do Londrina e do Paysandu neste final de jogo aqui no Estádio do Café. O Jô teve um grande momento, mas a bola foi no travessão e pingou em cima da linha. Não entrou, Vinícius Frigeri. Isso que eu quero saber dele, o que você viu naquela bola, Jô, naquele lance de travessão? Cara, eu tava livre, só deixei a bola bater, acho que acabou quicando antes, não sei. Acabou acertando a trave aí, não vi se você entrou. Felizmente, né? Queria fazer o gol, queria a vitória. Não veio, acho que nós teve entrega em campo. Criamos, faltou o gol, né? Agora não tem que reclamentar. É pensar no próximo jogo em casa. Tá feito, obrigado. Aí o lance, ó. A escapada do Lucas Ramon. E a bola sobrando pro Jô, batendo em cima da linha, né? Aquele lance que o Londrina vai lamentar muito. Depois deste empate em 0-0 aqui no Estádio do Café. 0-0 que deixa o Londrina fora do G4 nessa rodada.